Será que a placa de bruxismo resolve todos os problemas das DTMs? A placa oclusal é um dispositivo dental usado para aliviar a tensão muscular na mandíbula e ajuda a reduzir os sintomas das DTMs, protegendo a articulação. Ela atua promovendo o relaxamento dos músculos da mastigação e ajuda a prevenir os efeitos deletérios do bruxismo, permitindo um melhor posicionamento da mandíbula durante o sono ou em situações de estresse. Embora a placa seja eficaz em muitos casos de DTM, é importante entender que alguns casos vão precisar de um suporte a mais, além do tratamento conservador. Se os sintomas como dor e travamento persistirem, a gente tem opções de tratamento minimamente invasivos, como a artrocentese e a artroscopia da PE. Essas cirurgias não são abertas, isso significa que não necessita de corte para acessar a articulação. Realizar esses tratamentos no tempo certo é a chave para evitar procedimentos mais invasivos no futuro.